Oiê, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim mostrar os presentinhos que a Serena ganhou no chá, que na verdade o chá era de fraldas. E aí muita gente trouxe fralda e também presente, uma fofura. E aí só tem coisa linda, tem muita coisa demais. Então eu vou mostrar para vocês. A primeira fofura que eu vou mostrar é essa almofadinha que a dona Ana, que é nossa vizinha, fez com esse S. A dona Ana é super prendada, assim, super boa de trabalhos manuais. E aí, ela que fez. Ela costurou, ela bordou, ela fez tudo. Então, eu acho o máximo. Eu amo presente personalizado. Eu já falei isso algumas vezes. E aí, ela sempre dá essas coisas mega lindas, assim. No meu aniversário, ela já me deu uma vez um jogo de xícara pintado por ela. É muito legal. Então esse aqui veio especial pra Sereninha. Bom, eu não vou ficar falando o nome das pessoas, porque também não vem ao caso. Mas todo mundo é super querido, porque no chá a gente fez pra poucas pessoas e só pessoas bem queridas. Então veio esse porta-retrato. Olha que lindo. Achei muito fofo também. Vou revelar assim que ela nascer pra colocar uma fotinho. Aliás, eu acho que agora eu vou colocar uma da gravidez, pra já enfeitar lá no quarto dela e depois eu troco. Esse outro porta-retrato, que também achei muito lindo, pra ir colocando várias fotinhas dela aqui, dá pra fazer até um mês a mês, ou 3, 6, 9, não sei, achei bem legal, ainda vou pensar o que, que eu vou fazer, mas eu achei lindo. Lembrança pro quarto, também vieram esses dois ursinhos, a gente ganhou, coisa mais linda, e na realidade eles são potinhos. Mas eu ainda não sei, acho que eu não quero colocar eles pra uso, assim, com medo de quebrar. Eu vou deixá-los mais como enfeite na prateleira que tem no quarto dela mesmo. Achei a coisa mais linda. A mesma pessoa que deu esses ursinhos, deu também esse dado. Ó, aqui tem um urso e dos outros lados são letrinhas. Achei um mimo super lindo pro quarto dela. Ganhei essa bolsinha pra quando o nenê tem cólica, pra até esquentar berço, né, você pode usar. E ele é com semente, então você esquenta no micro-ondas, é super prático. Seria como as bolsinhas de água quente de antigamente, só que agora é muito mais simples, porque a gente coloca rapidinho no micro-ondas e já tá pronto. Eu usei com a Lelê, achei bem gostoso, ela acalmava bastante quando tava friozinho ou quando ela tava com algum incômodo de barriga, e aí a gente usava esse tipo de coisa. Olha que lindo esse aqui. Paninhos de boca e de ombro. São três conjuntos que eu ganhei, que era exatamente o que estava faltando para a maternidade. Então, esse em vinho, esse em azul marinho, tudo com S de Serena, e esse em cinza. Achei lindo também. Ah, isso aqui eu me apaixonei. Foi uma amiga da minha mãe que deu, na verdade, uma super amiga, assim, a família é muito, muito próxima. E ela deu pra Lelê, na época da Lelê. Quando ela chegou com o presente, eu... Tinei, você não acredita. Eu ia te ligar e falar... Tia, eu quero o mesmo presente da Lelê, porque eu amo. Eu usei muito, muito, muito. Eu uso até hoje. E aí eu falei... Ah, no fim eu decidi não ligar, porque eu pensei que você ia pensar a mesma coisa que eu. E ela pensou a mesma coisa que eu. Ela trouxe exatamente. Ó, é assim. É bordado. Também personalizado. Esse é um trocador plastificado, e aí vem uma necessaire menor e uma necessaire maior, escrito Serena, e ela é fininha, ó, ela dobrada, ela é muito fina, então é muito prática, eu usava na bolsa dela, eu uso pra viagem, dentro é plastificada também, eu amo, eu sou simplesmente enlouquecida pela da Lelê, por esse conjunto, e aí agora a Serena tem o dela, então foi um, esse aqui eu quase que eu fiz um pedido, assim, falta de vergonha na cara. Mas é que ela é tão íntima que eu falei, ah, acho que eu posso fazer isso. E aí eu não fiz, porque eu esqueci. E ela acabou me dando mesmo assim. Então eu amei quando chegou. Ela ficou toda contente também que eu falei isso pra ela. Esse aqui também, outra fofura da minha prima. Ela fez um urso escrito Serena e um escrito Lelê. Olha que coisa mais linda. E ele é macio, ele é molinho, assim. É um super ursinho de pra ser naninha.
Inclusive, foi uma amiga dela que fez. Eu vou deixar aqui no box de descrição o contato dessa amiga, pra quem quiser. Tem outros modelos. Porque eu me apaixonei e a Lelê se apaixonou. A Lelê ficou o chá inteiro andando cursinho, assim, embaixo do braço. Aliás, isso é uma outra coisa importante de falar. Muita gente trouxe presente pra Lelê também. Eu optei por não mostrar aqui, até porque tem uns que eu quero gravar vídeo específico. Por exemplo, a família do Diogo, eles deram bastante livrinho pra ela. E livrinho voltado pra essa questão do, ah, vou ganhar um irmão, do família, assim, livro da família. Então foi bem legal, eu já tava trabalhando com ela. Veio até alguns livros repetidos que eu vou trocar, mas tiveram outros que eu não tinha, não conhecia e gostei muito. Então eu vou gravar um vídeo depois só mostrando os livros e falando minha percepção, minha indicação com relação a eles, porque eu achei bem legal de trabalhar o primeiro filho para a chegada do segundo. Mas ela também ganhou roupinha, ganhou copo, ganhou outros tipos de livros assim meio interativos dela brincar. Foi bem legal, muita gente trouxe. Outra coisinha linda foi esse quadrinho que eu ganhei, escrito Serena. Esse aqui tá na entrada do quarto dela, assim, logo que você entra na parede do lado eu já coloquei. Achei bem gracinha. Essa toalhinha, que já vem, ó, vem com o capuz e vem com a fralda dentro. É bem macio. E aí você pode enrolar, tem um tamanho bom, assim, um tamanho grande. Que acho que dá tranquilamente pra usar por uns bons meses, até ela ficar grandinha. Ganhei essas duas bonequinhas, ó, lindas também. Essa marca aqui é muito boa, essa Lamaze, tem muita coisa legal. As duas são molinhas, macias, pra esse começo mesmo. E aí, bem coloridas, pra distrair, achei bem legal. Esse sapatinho lindo, que foi uma tia do Diogo que me deu, e ela que fez, na verdade. Ela que costurou, ela também é cheia das habilidades, tricotou, né, não costurou. E aí ela fez pra Serena. Meu pai trouxe essa roupinha, ó, bem fofinha. Essa com essa aqui, assim, ó. E é bem fininha também, leve, assim. Vai ser gostosa de usar no verão. Bem gostosinha. Esse macacãozinho, fofo. Também de um tecido bem gostoso. Preciso lavar ele, porque ele é P. Olha esse vestido. Ai, me apaixonei por ele. É da Zara. As coisas da Zara eu acho, assim, de outro mundo. Acho muito lindas. Ele é grosso. Esse aqui é pra ela usar maiorzinha. Ó, é de 6 a 9 meses. O que veio perfeitamente. Porque ele é grosso e aí já vai estar mais no inverno. Vai estar mais no frio. Então colocou uma meia calça, um casaquinho. Vai estar linda e quentinha. Esse aqui também, uma coisica. Ó. É o macacão e também a manta junto, que a manta coordena aqui com o coração, tá vendo? Achei bem lindo. Essa meinha, também adoro, no começo a gente usa muito, é uma coisa que gasta bastante, a gente precisa. E essa toalhinha, que é um pouquinho menor que a outra, mas vai dar tranquilamente pro começo, por alguns meses ela vai servir muito bem. E aí veio um bando de fralda. Muita, muita fralda mesmo, que também vai ser de uma super ajuda, porque a gente usa muita fralda, né? E é isso, eu espero que vocês tenham gostado, esses foram os lindos presentes que a Sereninha ganhou. E agora é lavar tudo, preparar, deixar tudo bem limpinho, pra espera da nossa princesa. Não se esqueçam de avaliar o vídeo, de comentar e se inscrever no canal. Tchau, tchau!